Fala amigos, amigas, família do canal Santo Churrasco. Meu nome é Emiliano, como vocês já me conhecem. E hoje dando continuidade ao segundo capítulo da nossa série Santo Churrasco na Copa do Mundo. Vamos homenagear o povo mexicano hoje, fazendo o que tem de mais típico que você encontra em qualquer rua do México, que são tacos. Hoje vamos fazer a nossa versão toda na churrasqueira, desde a massa, guacamole, a carne assada bem temperada, como tem que ser. Eu gosto muito da culinária mexicana, eu gosto muito da cultura mexicana, eu tenho um vínculo já há algum tempo, desde que eu me conheço, se eu lembro bem, desde adolescente, já com a música, o rock, representado por Molotov, Café Tacuba, assim, representando muito bem o rock latino, e sempre escuto desde então, e fora a comida, né, e as bebidas também. Eu tive a oportunidade de ir para o México uma vez e, assim, em todas as ruas do México você encontra um trailer que vende tacos, burritos ou uma taqueria com diversos tacos, tá? Então hoje a gente vai fazer a nossa homenagem a eles, fazendo o nosso taco 100% na grelha, 100% na churrasqueira. Então, pessoal, é isso. Essa é a homenagem que a gente quer fazer para vocês. E agora vamos apresentar os ingredientes, mas não sem antes fazer aquele brinde com a boa tequila. Guerreiro Águia para você, Águila, Jaguar para mim, viva México! Salud! Então vamos utilizar abacate, pode ser avocado também se você achar, pimenta, dedo de moça, pimenta jalapeño, azeite, mix de pimentas da Gonzalo, pimenta preta, coentro, sal da Gonzalo com chimichurri, tomate, cebola, alho, limão. E essa linda carne arrachera que Casa de Carnes Majestade nos deu. E pessoal, vamos iniciar então a massa dos nossos tacos. Vocês vão ver que é extremamente simples. Me acompanha aqui então. Ó, que a gente vai colocar apenas uma xícara de farinha de milho. Então, pessoal, é uma xícara de água para cada xícara de farinha de milho, tá? Só que isso pode variar, depende do clima e tudo mais. Então, mas não na percepção da massa, né? Quando ela estiver consistente, aí tá na hora de você parar de colocar água, tá bom? Então, vamos colocar também um pouco de sal. Bem, pessoal, a massa está pronta, tá? No máximo 20 minutos de descanso para essa farinha de milho ficar bem úmida. Enquanto isso, vamos lá na Casa de Carnes ver qual que é a de hoje. Bem, pessoal, chegamos aqui na Casa de Carnes Majestade, aqui hoje com meu amigo Thiago, certo? Certo. E hoje uma carne diferenciada aí para fazer a receita, né? É, cara, hoje a gente vai estar apresentando aí para vocês o diafragma, né? Uhum. O diafragma tem uma carne totalmente diferenciada, ela tem um sabor bem característico dela, um sabor mais forte. E alguns lugares é conhecido como entranha fina, outros lugares até como lombinho, mas é a mesma carne. É uma carne que vem na parte por dentro da costela ali, no interior da costela. Certo. É, na Argentina e Uruguai a gente conhece como entranha também, ou no México como arrachera, que é a receita que a gente vai fazer hoje. Então, vamos ver como que tira essa carne? Vamos lá. Vamos lá.
pessoal, vamos começar fazendo o guacamole, tá? É, já pode começar com ele, porque você deixa ele refrigerado. E eu vou contar um segredinho para ele não ficar escuro também, tá? Então vamos começar aqui com o abacate, tá? Cortando ele. Sempre pegue um abacate maduro, tá? Como esse aqui. E agora, cortar o nosso tomate. Tá? Eu vou tentar, vou usar só um, tá? E vou tentar evitar utilizar as sementes. Meu tomate já está cortado, só ir colocando aqui no nosso recipiente. Reparem que além do sabor do tomate, essa cor diferenciada, né? Bem pessoal, então agora vou usar cebola roxa. Eu optei por ela porque ela é um pouquinho menos forte, né, digamos assim. Mas se você usar a branca, que eu também uso às vezes, você pode refogar ela, tá? Sem problema nenhum. Bem, pessoal, agora vamos colocar um pouco de coentro, só um pouco. Tem muita gente que não gosta. Eu já usei algumas receitas, eu estraguei o almoço, a janta. Então, sem exageros, a receita típica de guacamole vai um pouco de coentro, tá? E tem esse seu sabor marcante. Então, sem muitos exageros, vamos tentar pegar aqui só. Agora, usar um limão, além de dar um sabor um pouco mais ácido, ele também ajuda a que o guacamole não oxide tão rápido, tá? Então só meio limão. Esse limão tem bastante suco, tem uns que eu pego e tem, tá mais seco que, sei lá, coração de ex, pode ser? Sei lá. Vamos colocar bastante azeite. Seja generoso com azeite aqui. Tá, o sal, só um punhadinho e vai corrigindo, tá? E agora é só misturar. Guacamole mexicano, ó, que beleza. Sensacional. Não passem no sal, tá? Só um punhadinho, qualquer coisa você vai corrigindo. Bem pessoal, como vamos fazer as tortilhas na churrasqueira, a massa fica com a textura um pouco oleosa, tá? Então a gente vai dar uma ajudada com farinha para não esticar ela na massa e fazer as nossas tortilhas. Vamos lá. Pessoal, vamos então agora colocar as pimentas. Isso a gente vai utilizar para o nosso molho de pimenta. Primeiro vamos dar uma separada na brasa aqui que já está no jeito. Braseiro, como sempre, de respeito, senão não tem como.
panelas que a gente vai usar para o nosso molho. Mais a cebola também. Bem, então agora esperar mais ou menos uns 15, 20 minutos, tá? Até ficar assado, vocês vão ter que ir virando, tá? E depois é só tirar e vou mostrar para vocês como vamos fazer o nosso molho para esses tacos maravilhosos. Bem, pessoal, chegou a hora agora de fazer o nosso molho de pimenta. Pimentinhas aqui no jeito. Jalapeño, dedo de moça. Também temos alho e cebola, tá? Bem, gente, para as pimentas agora, basicamente, a única coisa que a gente vai fazer é tirar aqui o talinho. Só tirar isso aqui, ó. E a pimenta direto pro liquidificador. Se você tiver um processador também, está valendo. O alho. Vou colocar aí uns 4 dentes de alho, tá? Ó, nem precisa fazer muito esforço, já tá um purezinho. Sem muito esforço, as cascas vão para a brasa, dá um aroma para a gente. Bem, pessoal, está quase tudo no jeito, agora vamos para a carne. Essa carne aqui, vocês já viram a explicação lá na Casa de Carnes Majestade. É uma carne excelente, vocês podem encontrar lá. Não é muita gente que conhece, tá? Mas vejam só, olha a qualidade. Na textura, parece muito a fraldinha, né? É uma carne excelente, eu particularmente adoro, tá? Aqui já veio limpinha. Como vocês viram anteriormente, eu só vou dar uma cortada aqui no meio para ficar mais fácil para manipular, tá? Regra número 1 de churrasco: quanto mais fina a carne, o fogo mais forte, tá? Então a temperatura forte. Isso aqui é no máximo 5 minutos de cada lado. Vocês veem que ela é bem fina, tá? Então vamos para os temperos agora. Vamos então colocar esse mix de temperos da Gonzalo. E é excelente, um mix de pimentas, na verdade. E agora, o sal com chimichurri, para dar o toque final, tá? Sem muito exagero, porque a carne é fina. Vamos deixar a carne 5 minutinhos aí, enquanto isso, vamos colocando nossas tortillas à mão, ou então 5 segundos, tá ótimo. Deixar assando aqui, ó. Bem, pessoal, vamos deixar então nossas tortillas aí nessa temperatura, sempre monitorando se a borda já tá meio douradinha, né? E deixar 5 minutos de cada lado aproximadamente, e aí já tá pronta para tirar, tá bom? Pronto, pessoal, então, bom, como vocês podem reparar, tivemos um probleminha com a temperatura e com a umidade da massa. Então foi necessário dar uma esticadinha nelas, tá? Porque não tava com a flexibilidade que precisava, tá? Então eu tive que tirar, dar uma esticadinha. A massa, como é a farinha de milho, ela fica um pouco mais quebradiça, não tem jeito, tá? E, bem, estamos tirando agora, colocando aqui nesse pano. Bem, pessoal, agora vamos deixar descansando aqui, tá? Para não perder na temperatura. Enquanto isso, vamos colocar nossa carne. Como eu falei para vocês, 5 minutos de cada lado é o suficiente. Bem, pessoal, agora vamos cortar aqui, já tiramos até
uma lasquinha. Eu recomendo demais esse corte econômico. Tinham pedido por aí na comunidade, lá nos comentários. Ah, faz um corte de carne mais econômico. Tá aqui, esse. Artesanais. Começar a colocar a carne. A gente coloca um pouco de guacamole. E o molho de pimenta, que não pode faltar, né? Nosso molhinho de pimenta. Sensacional. E eu tinha um pouquinho de queijo cheddar sobrando na geladeira. Só para dar uma finalizada turbinada. Mesmo assim a massa tá dando uma quebradinha. Mas nada que afete o sabor, certo? Tá apimentado de verdade. Como tem que ser. Mas o guacamole, toda essa carne, o cheddar, a massa em si, dá uma boa equilibrada. É isso, pessoal. Façam em casa, que é realmente sensacional. Bem, pessoal, chegamos no final do nosso capítulo do México, dedicado ao México. Esperamos que tenham gostado dessa receita. Se não querem fazer a massa, vocês viram que tem uma certa dificuldade aí. Até aqui pra gente deu uma quebrada no final a massa, né? Por causa da temperatura, da umidade. Mas enfim, tem outras massas prontas aí no mercado, só comprar. Mas experimente essa carne, esse corte fantástico. Ele é mais econômico, tá? É bem suculento, bem parecido com a fraldinha, como eu já mencionei. Guacamole, sensacional. E o molho de pimenta, gente. Precisam experimentar. Então é isso, espero que tenham sido do agrado de vocês, da comunidade mexicana aí. Tem alguns mexicanos que seguem a gente. Enfim, um grande abraço para todos e até o próximo capítulo. Saúde e viva México!